Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, galera, vamos falar aqui agora de Hanna e Alan. E vocês vão saber tudo desse casal que foi formado BBB 2019 e o que rolou, o que está acontecendo, tá certo, galera? Então, se vocês querem saber de tudo que acontece no pós-BBB, o seu canal é aqui, Famosos, Power Cup, Fazenda, etc. Olha, se inscreve, não perde tempo, você não vai se arrepender. Pessoal, é o seguinte, na parte da manhã, colocamos aqui um vídeo da Hanna, né, detonando aí a Paula, ok? Ela realmente pegou pesado, mas, em resumo, ela falou várias coisas da Paula e depois acabou aí, digamos, falando que ela pode melhorar como ser humano, etc. Então, se você quer conferir esse vídeo, dá uma olhadinha no vídeo anterior. E vocês aproveitem aqui também, comentem o que vocês acham de Alan e Hanna. O que vocês pensam desse casal, hein? Vamos aqui começar dizendo algumas coisas relacionadas ao Alan e já chegamos na parte que envolve a Hanna. Então vamos lá, galera. Olha o que ele disse ao receber 150 mil. Nem minha mãe me conhecia tão bem quanto me conheceu agora no programa. Quando eu saí da casa, a primeira coisa que ela me disse foi: como você é doce. Isso me deixou muito emocionado. Eu ainda estou tentando me conhecer. Estou evoluindo em processo de autoconhecimento, disse Alan ao G-Show. Me senti livre. Foi uma sensação muito boa estar no mar. Isso ele fala quando saiu aí da casa e foi surfar. Mas me sinto agora energizado, de alma lavada e purificado. Por mais que não tenha onda, sempre que vou para o mar, volto transformado. Ele disse também, em relação ao seu pai, que acabou sendo vítima de hepatite C e acabou falecendo há 3 anos, né? O meu pai era uma pessoa que acreditava em todo mundo. Sempre preferiu acreditar na boa índole das pessoas, mesmo que muitas vezes pagasse por isso. Desde que ele se foi, aprendi que essa era a sua maior qualidade e trago isso para a vida. Espero que ele tenha orgulho de mim, disse Alan. Ok, galera? Então, realmente, o Alan é um cara tranquilão, um cara de boa, um cara de bem. Mas, realmente, pro BBB ficou aquela coisa meio planto, como todo mundo falava, né? Mas, indiscutivelmente, é um cara muito gente boa, que seria um amigo aí pra vocês, hein? O que vocês acham, hein? Não seria um cara bom de bater um papo aí, marcar de sair? Enfim, eu acho que seria bem legal. Seguindo aqui, em relação à tatuagem que ele colocou, né? Quando eu olhar para essa tatuagem, vou lembrar de cada um e de tudo que eu vivi lá dentro, da nossa amizade e da saudade que já sinto de cada um. Sei que vai ser difícil a gente se encontrar novamente. Cada um vai seguir o seu rumo, mas sempre vão fazer parte de mim. Vai ficar para sempre o que eu vivi lá. Ele aí se referindo à tatuagem que ele fez, né? E foi uma gaiola no braço esquerdo. E agora, quanto a Hanna, olha só o que ele disse, que é o que vocês querem saber, né? Preferimos neste momento ser apenas amigos. Isso porque eu tenho coisas para resolver em Santa Catarina e ela no Rio de Janeiro. Vamos continuar conversando como sempre fizemos na casa, mantendo a nossa parceria aqui fora também, disse Alan em relação a Hanna. Realmente eu não apostava muito nesse casal, né? Até porque o Alan já começou ali flertando um pouco com a Carol. A Hanna aqui fora com certeza não deve ter gostado muito, ela estava livre aqui fora. Realmente fica meio difícil, né, entender tudo isso. Claro que bate carência, mas foi uma atitude dele ali que eu acho que não caiu bem pra ela, até porque o que os olhos não veem, o coração não sente, né? Ali ela estava vendo absolutamente tudo, né? Diferente dele, que não sabia de nada. Ele apenas falava que acreditava e achava que a Hanna pudesse ter alguém aqui fora, tá com alguma situação desse tipo, enfim, algum relacionamento, mas era apenas um chute, né? No caso da Hanna, ela simplesmente via tudo que ele estava fazendo. E eu acho que isso não caiu muito bem, não desceu legal com ela e acabou que esse casal aí provavelmente não seguirá em frente. Mas vamos aguardar, quem sabe aí um dia, né? Enfim, eles acertam os ponteiros, acertam as coisas todas e dão certo, hein? Por que não, né? Tivemos aí alguns casais recentes de reality show que deram certo. Até a Gabi e o João Zoli, que muita gente não apostava, e eu fiz vários vídeos dele, deram certo. E aí, né? É possível? Sim, vamos aguardar. Deixa aqui a sua opinião sobre tudo isso, sobre o Alan e Hanna. Deixe seu like, se inscreve no canal Notícias dos Famosos, Big Brother Brasil, na verdade, BBB, pós-BBB, enfim. Fazenda, Power Cup, Famosos, hoje, aqui no canal Hot Notícias.